paz e bem. Estou aqui com vocês num momento muito especial. Estou no meu quinto dia de férias aqui em São Luís do Maranhão. Ainda não, chegarei em São Luís do Maranhão. Agora eu estou, chegamos hoje em Atins, né? E estou numa pousada, Casa Aqua Marina. É um lugar encantador. E a gente improvisou aqui, meu filho me ajudou a improvisar esse cenário aqui para a gente poder ter esse encontro toda terça-feira de manhã, 6 da manhã, é noite agora, esse vídeo vocês vão estar vendo às 6 da manhã. E eu nem tenho ainda, estou assimilando toda essa experiência. É um lugar que não tem nem muito palavra, né? Porque é um contato tão intenso com a natureza, com o céu, com a água, as lagoas dos lençóis, a areia branca, as castanhas de caju. Agora na vinda, a gente parou para colher um pouquinho de castanhas e comendo uma delícia. E a gente vai seguir tendo os nossos encontros. Para mim também está sendo algo bem interessante parar tudo, né? E colocar o Uraxu para estar aqui com vocês. Eu aproveito então que eu estou longe fisicamente longe da minha comunidade. E eu sei que todos eles assistem esse vídeo. Então eu quero mandar o meu grande abraço, meu grande gachô para todos. Acabamos de realizar um retiro no Secrei, né? Acabamos por quê? Porque eu estaria lá. Mas como essa viagem foi planejada no ano passado, é uma viagem que eu vim com a minha filha, com meu filho, com meu genro, e tem sido assim um momento muito especial, porque é tão difícil, cada um tá cuidando da sua vida, né? E todos nós paramos para ter esse encontro e fazer essa viagem junto. E é um turismo meio radical, porque para todos os passeios a gente precisa, né, de carros muito fortes, com tração das quatro rodas, né? Os percursos são longes, o Parque dos Lençóis Maranhenses é muito protegido, né? Então está sendo uma grande aventura e ao mesmo tempo um grande encontro. Mas a gente vai seguir aqui fazendo as nossas reflexões, lendo os contos de uma grande mestra. E hoje o conto que eu escolhi para compartilhar com vocês, ele se chama Quatro Maneiras de Ver a Água. Uma criança de curso elementar escreveu o poema O Pátio. Quando brincamos no pátio da escola, dizemos: como é pequeno, como é pequeno. Quando juntamos as pedras para a assembleia da manhã, dizemos: como é grande, como é grande. Surpreendeu-me a inteligência da visão de vida dessa criança, que ainda estava no quarto ano da escola elementar. Sua poesia descreve perfeitamente o estado do ser humano comum. Quando estamos completamente envolvidos naquilo que gostamos de fazer, 10 horas podem parecer menos de uma hora. E aqui a gente tem vivido essa experiência. Eu tenho que parar para pensar quando foi que a gente fez tal passeio, né? Há quanto tempo estou aqui? Parece que já faz um tempão, o tempo parece que se estende quando a gente se dá a oportunidade de ver coisas novas, né? Ver novas paisagens, novas pessoas, a cada instante se defrontar com uma situação desconhecida, né? Para ver se vai dar tudo certo, né? Quando a gente chega num local novo, como a gente acabou de chegar aqui em Atins, né? E de se instalar, de poder dar uma reconhecida no território, tudo é muito novo, parece que o tempo se estende. Quando estamos completamente envolvidos naquilo que é bom de fazer, né? 10 horas, o tempo parece que passa rápido, mas ao mesmo tempo a gente tem uma noção de amplitude no tempo. Mas quando temos que fazer algo que não gostamos, uma hora parece ser quase um dia, né?
O poema demonstra a relatividade dos valores com os quais vemos e avaliamos as coisas. Muitos anos atrás, durante o verão, estive hospitalizada por 20 dias. Depois de uma cirurgia abdominal, por 4 dias não tive nenhum apetite. No início me ofereceram suco, leite ou mingau. Pensei que se não comesse um pouco, não me recuperaria e assim juntei toda a minha coragem e tomei um pouco de leite. Porém, durante todo o dia, pareceu que aquela pequena porção de leite estava grudada no meu peito. Ao lado da cama se acumulavam garrafas de leite e suco. Nessa ocasião, uma amiga veio me visitar. Enxugando o suor do rosto, notou as bebidas que eu não havia bebido e, em sonoros goles, deu fim rapidamente a 2 garrafas de leite. Senti como se estivesse observando um estranho espetáculo. Tinha feito um grande esforço para tomar apenas um gole de leite e assim mesmo aquilo tinha permanecido no meu estômago. Mas minha amiga tinha tomado facilmente as 2 garrafas. Será que ela não se sentia nem um pouco mal? No dia seguinte, outra amiga me trouxe algumas nésperas. Descascou, cortou e colocou um pequeno pedaço em minha boca. Não tinha sabor nenhum, parecia mastigar areia. Eu tive uma experiência também em 2011. Eu fiz uma cirurgia do coração e eu fiquei 21 dias, né? E eu também tive essa inapetência. E olha que eu sou muito gulosa, né? E para mim foi por causa dos antibióticos, né? Foi muito difícil conseguir comer. Não tinha sabor nenhum, parecia mastigar areia. Aquele pequeno pedaço era suficiente. Minha amiga comeu então com gosto todo o resto dessa fruta. Depois de 3 ou 4 dias sem nenhum apetite, cheguei a pensar que não havia nada delicioso no mundo. Alguns dias depois, uma outra amiga me trouxe um pudim caseiro. Em consideração a todo o trabalho que ela havia tido, resolvi experimentar um pedaço. Parecia que mastigava lixo. Novamente, podia apenas balançar a cabeça. Observava incrédula minha amiga comer todo o pudim com grande prazer e pensei: estou doente. Isso era bastante óbvio, mas para mim, foi uma grande descoberta. Assim é o mundo, disse para mim mesma. Quando nós damos conta de nossa própria situação, no caso de estar doente, não há mais nenhum problema. Então, quando percebi que cheguei a essa compreensão sozinha, e sim, graças ao poder de Buda, juntei minhas mãos em gratidão. Depois que minha amiga se foi, tentei sozinha, no silêncio do meu quarto, analisar novamente essa experiência preciosa. Pensei: não tenho apetite. Tudo que eu como é horrível, realmente horrível. Se o que eu como é tão ruim, também não pode ser bom para minha amiga. Não consigo entender como ela pode ter comido com tanto prazer. Em resumo, eu medi as outras pessoas pelo padrão da minha própria experiência, criticando-as em suas percepções, que eram diferentes da minha. Como cada um tem a sua própria vida, é natural que existam inúmeras maneiras diferentes de entender as coisas. Apesar disso, cada um pensa o seu modo de ver o absolutamente correto e julga os outros de acordo com seus próprios critérios, acreditando que estão errados. São sempre os outros que são errados. E é aí que surgem os conflitos. E é esta realidade de nosso egoísmo medíocre e a verdade desse mundo terreno. No entanto, tanto nossas vidas quanto o mundo poderiam existir em paz e harmonia se apenas conseguíssemos estar conscientes de nossa situação atual e nos dar conta de que nossas sensações, nossos modos de ver e pensar, em um dado momento, nunca são absolutos. Tudo isso depende de nossa limitada experiência passada e de nosso conhecimento falho, de nosso estado de saúde e nosso equilíbrio emocional em cada momento. Minha percepção era a percepção de uma pessoa doente. E a minha percepção agora, nessa experiência que eu estou tendo com os meus filhos, é uma experiência diferente, onde eu tenho oportunidade de viver alguns dias com os filhos numa outra perspectiva. Porque até então
eles eram os meus filhos e é como se fossem minhas crianças que eu dava os comandos. Agora, apesar de ser os meus filhos, são três adultos. Estamos em quatro adultos. E muitas vezes cada um tem uma percepção, né? Uma sensação diferente, uma vontade diferente. Agora, por exemplo, quando a gente estava chegando em Atins, né? Eu estava querendo muito colher, porque a gente vê muito pé de castanha de caju, eu fico maluca, eu adoro essa fruta. Eu tinha comido uma vez. É? E agora poder arrancar do pé madurinho, para mim assim, eu vou sair amanhã com uma sacolinha catando caju, cuidar para não comer muito, né? E eu queria parar o carro, né? Que era só sair do carro, estender a mão e colher umas. E, mas ela estava apressada, ela estava preocupada, porque a gente já estava muitas horas atrasadas para fazer o check-in. E ela queria chegar de uma vez. Né? E aí eu fiquei muito frustrada porque ela não deixou o motorista parar. Não, agora não. Depois amanhã você faz isso, né? Eu fiquei frustrada, né? Porque eu estava querendo que ela fizesse parte da aventura catar castanha no caminho. Não deu certo, né? E aí a gente está tendo a experiência, ela e todos nós, de quando tem as diferenças, respirar, atravessar, dar um tempo, ficar quieto, né? A gente fica meio emburradinho, como assim se diz, por alguns minutos, mas a gente está conseguindo, né? No quinto dia já foi dia suficiente para se conhecer, né? E ter esse respeito mútuo, porque a gente fez o voto, a gente fez o firme propósito de ficar juntos 10 dias, né? Sem deixar passar. Quando tem as diferenças, deixa passar. Respira e atravessa. Porque todo motivo para alguma diferença e desavença, né, com quatro pessoas que se gostam tanto, né, é questão de algum tempinho isso passa, né, para a gente poder retomar esse propósito que está acima de tudo, de poder passar 10 dias, né, para que a gente possa ter memórias inesquecíveis, não somente a memória da paisagem linda e belíssima como são os lençóis maranhenses, né? Tem uma estrutura ainda muito precária aqui, tá acontecendo uma coisa meio revolucionária aqui para essa região, né? Mas ainda falta muito avançar em infraestrutura, mas em compensação tudo ainda é muito. Os rios são limpos, dá para tomar banho de rio, as árvores, os buriti, os coqueiros, os pés de castanha. É tão exuberante a paisagem, essas memórias que a gente quer levar daqui, não somente levar as fotografias, levar as memórias, e eu sei do que eu vou ter mais saudável, o que eu vou ter mais saudades, eu tenho certeza, vai ser de ter passado 10 dias junto com os meus filhos, porque isso é muito raro, né? Eu sou uma adulta e tenho a minha vida, meus compromissos, o meu trabalho para dar conta, né? A minha prática budista, a prática, eu como sensei, o compromisso de ensinar o Dharma de Buda, e a minha filha, ela é uma médica obstetra, ela tem esse compromisso de trabalhar para o SUS. Ela gosta, ela quer, ela fez a escolha de trabalhar para o SUS, ajudar essa geração, né, que está chegando aí vir ao mundo, né? O meu filho trabalha com publicidade, propaganda, mora em São Paulo, fica difícil a gente se ver, quer dizer que a gente passa meses sem se ver. E essa viagem é o coroamento, a celebração, e a gratidão de que a gente conseguiu atravessar a pandemia, né, que custou caro, custou tantas vidas, né, e que nós estamos aqui para prosseguirmos juntos, podendo celebrar a vida, celebrar os encontros, celebrar nossos afetos, e a gente só tem gratidão, né? E aí, agradecer aos Budas e Bodhisattvas por termos
essa conexão tão generosa e tão espiritual, tão sagrada, e que a gente segue atravessando tantos momentos difíceis quanto os momentos bons, como esse que a gente está vivendo. E então nos vemos semana que vem, a partir já de São Leopoldo. Gachau.